Fala galera da Integral TV, eu vou contar um pouco pra vocês como é a experiência de ser um atleta profissional. Em 2014, eu tive a oportunidade de me profissionalizar ganhando o overall do Arnold Classic Madrid na Europa. E a partir daí muita coisa mudou na minha vida. Eu comecei a viver 100% como um atleta, ganhando salário, fazendo tudo na minha vida como um atleta profissional, vivendo definitivamente como um atleta e me dedicando exclusivamente a isso. Então, é como um sonho você ser um atleta profissional, você viver como um atleta, você fazer tudo direitinho como um atleta deve fazer. Eu comecei logo uma preparação para estrear em 2015, tendo em vista que eu virei profissional no final de 2014, então eu tive um período legal de preparação para me enquadrar nos padrões do profissional, porque a categoria amadora da Men's Physique ainda era uma categoria que tinha uma diferença entre os padrões. Então a amadora era um padrão muito menor, muito mais slim, e o profissional, os caras eram muito maiores. Então na minha primeira competição eu ainda não consegui chegar nesse padrão, fiquei em nono lugar. É claro que eu fiquei chateado, mas eu gosto sempre de levar todos esses empecilhos que acontecem durante a preparação, todos os resultados negativos, eu busco usar como motivação para conseguir um resultado positivo no futuro. E foi isso que eu fiz, eu me dediquei inteiramente à competição seguinte e consegui me sagrar campeão da Prestige Crystal Cup, sendo o primeiro brasileiro a ser campeão de um campeonato na Liga Profissional na categoria Men's Physique, me classificando direto para o Mr. Olympia, que é o maior campeonato de fisiculturismo do mundo. É onde todo atleta sonha chegar, é onde todo mundo que compete no fisiculturismo deseja chegar. Em 2015 eu tive a oportunidade de pisar no maior palco do bodybuilding mundial, o Mr. Olympia. Sempre após o Mr. Olympia eu tenho um período de descanso e eu precisava disso para entrar em 2017 com tudo. E definitivamente eu, como sendo meu treinador, em 2017 eu entrei com muita força, foi sem dúvida meu melhor ano. Eu consegui ficar em primeiro lugar na primeira competição que eu participei em 2017, já me classificando para o Mr. Olympia. Mesmo assim, eu participei de mais três competições, ficando em segundo lugar, ficando em terceiro lugar, e uma competição eu fiquei em quinto lugar. A partir daí voltei para o Brasil, iniciei os trabalhos de preparação para o Mr. Olympia. Nesse Mr. Olympia eu tive alguns problemas de saúde na hora de subir no palco, e isso, eu fiquei bem chateado, porque foi tudo por água abaixo em alguns minutos. E enfim, mas como eu gosto sempre de frisar isso, tudo que acontece de ruim a gente tem que usar como motivação e fazer o máximo na nossa vida para não deixar as coisas ruins acontecerem de novo. E não deixar de motivação pegar a gente, e a gente tá sempre com a cabeça olhando para cima, a gente sempre focado nos nossos objetivos. E foi assim que terminei 2017, mesmo sem o resultado esperado no Mr. Olympia. Eu saí de 2017 cabeça erguida, buscando ser o melhor da minha versão em 2018. E é por isso que a gente está aqui agora. Daqui a uma semana eu tenho uma competição super importante, que é uma competição que eu ganhei ano passado e eu quero muito manter meu título. É o Europa Games Orlando. Caminho, eu tenho certeza que você vai encontrar muitas dificuldades, mas é a sua reação perante essas dificuldades que vai te falar se você realmente é um campeão ou não. Essas dificuldades precisam te impulsionar, precisam te motivar para você não voltar a cometer erros e se tornar um verdadeiro campeão, um atleta Mr. Olympia. Se cerquem de pessoas que compactuem dos mesmos sonhos que você, pessoas que te apoiam.
Não dê ouvido a pessoas negativas. Essas pessoas não precisam estar perto da sua vida. Elas não vão acrescentar nada para que você conquiste seu sonho. Se você quer pisar no palco mais cobiçado do mundo, se você sonha um dia estar no Mr. Olympia, eu tenho algumas dicas para você. Persiga os seus sonhos como se fosse a coisa mais importante da sua vida. O fisiculturismo é um esporte que só depende de você, não depende de mais ninguém. Depende da sua força de vontade, depende da sua dedicação, depende de todos os seus atos perante ao seu sonho. Ninguém pode atrapalhar isso, só depende de você. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais da vida de um atleta profissional. Qualquer dúvida que vocês tenham, deixa aí no comentário que a gente vai ajudar vocês. Espero muito e gostaria que vocês continuassem torcendo por mim. Vamos representar o Brasil pelo mundo. Tamo junto. Integral TV.